Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu tô aqui na praia de Ponta Negra, na cidade de Manaus, né? A minha cidade querida, para mostrar para vocês um pouquinho desse ponto turístico que os manauaras adoram passar um tempo aqui. Manaus é uma cidade muito quente e essa praia é maravilhosa, é legal pra gente se refrescar um pouquinho no dia a dia. Eu vou mostrar um pouquinho desse ponto turístico para vocês, espero que vocês gostem e se divirtam. Vamos lá! Lotadíssima de gente na praia, parece formigueiro. E aí, sogrinha? Tudo ok, porque estava acontecendo um evento aqui e aí por isso que a praia está lotada. Thank you.
Brasil. Muito bom, pode comprar se você vir aqui, você vai amar. Uma delícia, sério. Muito bom. Você vai de quem, mãe? Tapioca, né? Tapioca. Gostei aí para ajudar na divulgação, compartilha no Facebook, no Twitter, e se você ainda não faz parte da nossa família do YouTube, clica aqui embaixo em inscrever-se para acompanhar de perto todos os vídeos que a gente coloca aqui no canal do YouTube, beleza? Beijo!